Comecei na versão baixa e hoje eu tô na alta. Tô jogando no Urotes, onde a diversão é dobrada. Aqui não tem lag, é hot de verdade. Não é à toa que são top da atualidade. Não tem segredo, mano, vem se divertir. Hoje passa só PT e venha ser feliz. O Rubini já jogou, hoje mas não aguentou. Não satisfeito, eu te invito pra UA. Oi 99 Fregs, que pensa o melhor. Oi seja em Carlin, oi seja em Darash. Se for em Alaha, ha, eu tô em casa, eu fechado. Dice, I cannot believe my eyes, you retrieve this hat from Fermuda's remains, this, that is incredible, if you give it to me, I will grant you the right to wear this hat as an avon. What do you say? Le digo que yes, ¿no? ¡Vamos! Let's go, dude. Por puta primera vez en mi vida, tío. Fíjate, nunca ibas a imaginar que le cacho el que jugaba el balotero. Lolo, tío, no mames. Zapraszam, zapraszam do tańca i do tańca. Ja nie wiem, co nie. Es otra opción. ¿Qué dices? No, no, ¿qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? Bloque de la muerte. ¿Se trazas tus vainas también? Va a dar muy tranquilo. Voy. Y te vas a acorralar así. ¡Ah! ¡No! ¡Me mató! ¡No! ¡No! ¡La guayoteó! ¡Sí! ¡Me mató! ¡Arriba! ¡No vi! ¡Lo que nos duró el bot! Ah, mentira, mano. Fui digitar com esse cara e morri ainda. Puta que pariu, mano. Fui digitar, mano. Fui falar com o cara, ele tava mandando mensagem, fui digitar e morri, mano. Olha aí! Ai, meu Deus, vou morrer. O cara veio me ajudar, mas não ajudou. Ai! Ai! Ai, meu Deus do céu! Essa nova edição do Brasil. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Taca mate no. Diodun, sai de aí, King Arthur, Diodun, mano. Vai ser não vai conseguir sair não. Okay. Taca mate, renova mate agora. Mano, renova. Isso, pronto, fica assim, agora só arrebenta esse dia, mano. Eu vou comprar um vídeo aí.
Vem, vem, escada. Vai, agora vem, agora vem, agora vem. Norte esquerda, renova MW, renova MW. Nossa, o cara deu uma UE, matou todo mundo. Vem, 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 vem. Vem que dá tempo, vem que dá tempo, velho. Agora que eu entendi por causa do EK. Peraí, peraí, peraí. Eu vou. Meu Deus! Quem que morreu? Puta merda, véi. Es muy difícil morirte a menos que la líes trapeando tu basura como hago yo o cosas así. Si no, es muy complicado morir. Venga, clipa ISO, clipa ISO. ¡Oh, clipa ISO! ¡Chaval! ¡Uy! ¡Toma ya! ¡Clipa ISO! Nossa, viado, foi o complete! Mentira, viado, mentira, viado! Tá tirando! Que isso, viado? Eu não consigo pegar o deprimido! Nossa, viado! Você tá maluco, velho! Você é louco, viado! Vamos embora daqui! Eu joguei neutra até level 800, né? Nada. Ninguém pegou nada. A few moments later. Hey. Gabriel. Que? É sério? Meu Deus do céu, eu não acredito nisso! Para! Meu Deus do céu! Ah, mano, você para, Gabriel! Para, Gabriel! Sério? Para, Gabriel! Para! Ah, vocês estão passando correntes, né? Vamos tirar uma foto, vamos tirar uma foto! Deixa eu ver, eu quero o Instagram! Tira a foto! Mais tarde! Em cima aí, ó! Aí, ó, aí, ó. Eu vou dar 3, 2, 1, vocês mandam alguma coisa, vai. Bora, bora, bora. Vai no cidade agora. Eu vou segurar e depois a gente vê o que faz. Vai no cidade agora. Caralho, que legal. Parabéns, time.